proteção contra inveja, traições, bruxaria e tentações. Oração de proteção a São Bento. Se você chegou até este vídeo, não foi por acaso. Talvez você esteja sentindo um peso que não sabe explicar, pensamentos que insistem em voltar, situações injustas que ainda doem ou até ataques invisíveis que tentam tirar sua paz. Hoje, este é um momento só seu. Um momento para silenciar o coração, respirar fundo e se colocar diante de Deus. Nesta oração poderosa, vamos clamar juntos pela intercessão de São Bento, pedindo proteção contra toda inveja, contra traições que marcaram sua história, contra qualquer bruxaria ou intenção obscura direcionada à sua vida e também contra as tentações diárias que tentam confundir a mente e afastar do caminho correto. Permaneça até o final. Não faça nada agora, apenas ouça, reze comigo e permita que esta oração alcance cada área da sua vida que precisa de proteção. Que São Bento interceda por você e que Deus esteja à frente de tudo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, servo fiel do Altíssimo, hoje esta mulher se aproxima em pensamento e fé, buscando amparo diante de Deus, confiando na intercessão daquele que venceu o mal pela constância do coração e pela fidelidade silenciosa. Na presença do Criador de todas as coisas, que tudo vê e tudo conhece, esta mulher se coloca sob a proteção do céu, pedindo que nenhum olhar carregado de inveja encontre caminho até sua vida, que nenhuma intenção sombria lançada por aquele que se declara inimigo tenha alcance sobre seus dias, sua mente, seu lar ou seus caminhos. São Bento, que conheceu as armadilhas ocultas e os ataques disfarçados, esteja ao lado desta mulher quando pensamentos mal intencionados tentarem se aproximar, quando palavras ditas em segredo buscarem atravessar limites que pertencem somente a Deus. Que toda inveja direcionada a ela se perca antes mesmo de chegar, que se torne vazia, sem ação, sem peso, sem resultado. Que aquilo que não nasce da luz não encontre espaço, nem passagem, nem permanência. Diante de Deus, fonte de toda justiça, que esta mulher seja guardada de toda intenção que não venha do bem. Que sua vida seja preservada de intrigas, de olhares carregados de desejo negativo, de vontades que procuram tirar a paz e a estabilidade. Que nenhuma ação do inimigo encontre apoio, que nenhum plano oculto se estabeleça, que nenhuma palavra mal colocada tenha efeito duradouro. Que tudo aquilo que tenta causar desequilíbrio seja impedido pela presença divina. São Bento, exemplo de disciplina espiritual e confiança profunda, interceda para que esta mulher seja mantida sob vigilância celestial, com o coração protegido contra inquietações que não lhe pertencem. Que sua mente permaneça clara, que seus pensamentos sigam alinhados com a verdade, que seu espírito permaneça firme naquilo que é justo e correto. Que nada vindo da inveja consiga gerar medo, dúvida ou perturbação interior. Que Deus, em sua sabedoria infinita, coloque limites claros entre esta mulher e qualquer pessoa que deseje seu mal. Que esses limites sejam invisíveis aos olhos humanos, mas intransponíveis para qualquer intenção negativa. Que toda tentativa de ataque espiritual seja neutralizada antes de se aproximar, que toda carga de inveja seja desviada para o vazio, onde não produz efeito algum. São Bento, que enfrentou desafios sem se afastar do caminho da retidão, acompanhe esta mulher nos momentos em que o silêncio pesa e as palavras não chegam. Que ela não seja atingida por cansaço espiritual causado por disputas ocultas. Que sua casa seja preservada, que seu descanso seja tranquilo, que seus passos sejam firmes e seguros. Que nada de fora consiga perturbar aquilo que Deus sustenta. Que o Senhor, conhecedor de todas as intenções, haja de maneira justa em favor desta mulher, cuidando de cada detalhe de sua vida. Que todo sentimento de inveja direcionado a ela seja transformado em aprendizado para quem o carrega, sem jamais tocar sua realidade.
Que Deus permita que somente aquilo que vem do bem encontre espaço, e que tudo o que não vem da luz seja impedido de avançar. São Bento, guardião espiritual contra ciladas e enganos, esteja presente quando esta mulher não souber explicar o peso que sente no ambiente, quando algo tentar tirar sua serenidade sem motivo aparente. Que ela seja protegida de influências negativas, de pensamentos lançados à distância, de intenções silenciosas que tentam alcançar o invisível. Que nenhuma dessas tentativas tenha sucesso. Que o amor de Deus envolva esta mulher com cuidado constante, mantendo sua dignidade, sua segurança e sua estabilidade preservadas. Que ela seja respeitada espiritualmente, que sua vida siga protegida por desígnios superiores, que sua história não seja tocada por inveja, rancor ou desejo de prejuízo. Que tudo aquilo que Deus planejou para ela siga intacto, sem interferências externas. São Bento, fiel intercessor, acompanhe esta mulher hoje e sempre, pedindo a Deus que a mantenha segura, firme e confiante. Que o mal não encontre brechas, que a inveja não encontre morada, que o inimigo não encontre acesso. Que a presença divina seja constante, silenciosa e eficaz, protegendo cada detalhe de sua vida. E que assim, sob a guarda do Altíssimo, esta mulher siga seus dias com tranquilidade interior, sabendo que nenhuma intenção contrária ao bem prevalece quando Deus está à frente. Guardião atento dos que caminham sob a luz de Deus, esta mulher se coloca em silêncio interior diante do Altíssimo, trazendo no coração marcas deixadas por traições profundas, vindas justamente daquele que se levantou como o pior inimigo. Nada está oculto aos olhos de Deus, e por isso esta oração nasce com verdade, buscando proteção e auxílio para atravessar lembranças dolorosas que ainda tentam retornar como sombras. Que a intercessão de São Bento chegue até o trono divino, apresentando cada detalhe que somente Deus conhece por inteiro. Diante do Criador, esta mulher reconhece que foi surpreendida por atitudes falsas, palavras quebradas e gestos que esconderam intenções contrárias ao bem. Que Deus, em sua justiça perfeita, seja presença constante ao redor dela, preservando sua vida de novas armadilhas, de alianças enganosas e de promessas vazias. Que nenhuma repetição dessas traições encontre espaço em seus dias futuros, e que toda tentativa de engano seja barrada antes mesmo de se aproximar. São Bento, que enfrentou perseguições, invejas e ataques silenciosos, acompanhe esta mulher enquanto ela busca superar lembranças que ainda tentam causar inquietação. Que Deus a ajude a reorganizar o interior, colocando ordem onde houve confusão, clareza onde houve mentira, e serenidade onde houve perturbação. Que o peso deixado pelas traições não determine seus passos, nem influencie suas decisões, nem obscureça sua visão sobre as pessoas e sobre si mesma. Que o Senhor, conhecedor das intenções humanas, proteja esta mulher de vínculos falsos, de amizades disfarçadas e de acordos que não nascem da verdade. Que toda palavra dita com intenção dupla perca valor diante dela. Que todo plano oculto seja neutralizado. Que a sabedoria divina esteja presente em cada escolha, em cada conversa, em cada aproximação, mantendo distância segura de quem não age com retidão. São Bento, intercessor fiel, esteja ao lado desta mulher quando memórias tentarem retornar sem aviso, trazendo tristeza ou indignação. Que Deus a ajude a superar o impacto dessas lembranças, sem permitir que elas definam sua identidade ou seu futuro. Que aquilo que foi quebrado pelas traições não determine seu valor, nem diminua sua dignidade, nem limite o que ainda pode ser vivido sob a proteção divina. Que o Senhor estabeleça limites claros entre esta mulher e quem agiu com falsidade. Que esses limites sejam firmes e invisíveis, protegendo sua vida emocional, espiritual e material. Que nenhuma palavra mal intencionada continue produzindo efeito.
Que nenhuma atitude passada tenha poder sobre o presente. Que Deus renove a segurança interior desta mulher, mantendo sua mente lúcida e seu coração estável. São Bento, exemplo de fidelidade e vigilância, interceda para que esta mulher seja preservada de novas decepções. Que Deus coloque pessoas verdadeiras em seu caminho, alinhadas com o bem, com a justiça e com a sinceridade. Que toda convivência seja construída sobre respeito e clareza. Que a confiança, quando existir, seja sustentada por ações verdadeiras e não por aparências. Que o Altíssimo acompanhe esta mulher nos momentos de silêncio, quando as palavras faltam e o passado tenta se impor. Que ela seja amparada espiritualmente, sem ser dominada por ressentimentos ou desconfianças excessivas. Que Deus permita que ela siga adiante com discernimento, sem carregar pesos que não lhe pertencem mais. São Bento, protetor contra enganos e ciladas, permaneça vigilante ao redor desta mulher, pedindo a Deus que nenhuma traição volte a tocá-la. Que todo plano contrário ao bem seja interrompido. Que toda intenção escondida seja desativada. Que a verdade sempre encontre espaço antes que a mentira se estabeleça. Que o amor divino permaneça constante sobre esta mulher, preservando sua paz interior, sua estabilidade e sua dignidade. Que o passado não tenha domínio sobre o presente. Que aquilo que foi vivido sirva apenas como aprendizado silencioso, sem dor contínua, sem inquietação, sem medo. Que Deus conduza seus dias com proteção contínua e presença fiel. São Bento, leve esta oração diante de Deus, para que esta mulher seja guardada, protegida e amparada em todos os aspectos de sua vida. Que nenhuma traição futura encontre passagem. Que nenhum inimigo tenha acesso. Que a justiça divina esteja sempre à frente, cuidando de cada detalhe com sabedoria perfeita. Servo atento do Deus Altíssimo, esta mulher se coloca em pensamento diante da presença divina, buscando auxílio espiritual em um momento em que sente que intenções ocultas tentaram atingir sua vida. Nada escapa ao olhar de Deus, e por isso esta oração nasce com confiança, pedindo que toda prática obscura, toda bruxaria, todo feitiço e toda ação espiritual contrária ao bem, preparada ou direcionada a ela por seu pior inimigo, seja completamente anulada pela autoridade do Senhor. Que nada do que foi planejado nas sombras tenha continuidade, efeito ou permanência. Diante de Deus, Criador do céu e da terra, esta mulher reconhece que somente a luz divina tem domínio verdadeiro sobre todas as coisas visíveis e invisíveis. Que toda tentativa de interferência espiritual negativa seja interrompida, que toda intenção carregada de maldade perca completamente sua finalidade, que toda ação realizada com desejo de prejuízo encontre limite absoluto na justiça divina. Que nenhum ritual, palavra, objeto ou pensamento direcionado contra ela mantenha qualquer ligação com sua vida. São Bento, conhecido por enfrentar enganos espirituais e ciladas ocultas, interceda diante de Deus para que esta mulher seja mantida sob guarda constante. Que o Senhor estabeleça uma barreira espiritual segura ao redor dela, impedindo qualquer acesso do mal, qualquer aproximação de intenções contrárias ao bem, qualquer influência que não venha da luz. Que tudo aquilo que foi preparado contra ela seja desativado na origem, sem alcançar sua mente, seu corpo, seu lar ou seus caminhos. Que Deus, em sua soberania absoluta, rompa todo vínculo espiritual negativo direcionado a esta mulher. Que não exista continuidade entre aquilo que foi lançado nas sombras e a realidade dela. Que toda tentativa de manipulação espiritual seja reduzida ao nada. Que toda ação baseada em inveja, rancor ou desejo de prejuízo perca completamente sua validade diante do poder divino. Que nada permaneça ativo, escondido ou silencioso. São Bento, fiel intercessor,
acompanhe esta mulher enquanto Deus age de maneira plena e justa. Que a presença divina ocupe todo espaço que tentou ser tocado por práticas obscuras. Que o ambiente ao redor dela seja mantido limpo espiritualmente, que o descanso seja preservado, que os pensamentos permaneçam claros e alinhados com o bem. Que nenhuma sensação estranha, nenhum peso inexplicável, nenhum sinal de perturbação espiritual tenha continuidade. Que o Senhor coloque distância definitiva entre esta mulher e qualquer pessoa que deseje seu mal por meios espirituais indevidos. Que toda intenção lançada contra ela retorne ao vazio, sem atingir destino algum. Que não exista ligação energética, espiritual ou simbólica entre ela e aquilo que foi preparado com más intenções. Que Deus estabeleça limites que não podem ser ultrapassados. São Bento, exemplo de vigilância e fidelidade, esteja presente como intercessor para que esta mulher permaneça protegida hoje e sempre. Que Deus preserve sua vida de ataques invisíveis, de influências silenciosas e de ações realizadas longe dos olhos humanos. Que tudo aquilo que não vem do bem seja impedido de agir. Que somente aquilo que nasce da luz tenha permissão de permanecer. Que o Altíssimo restabeleça a tranquilidade espiritual desta mulher, mantendo sua vida alinhada com a verdade e com a justiça. Que nenhuma prática obscura deixe marcas, consequências ou resquícios. Que tudo seja completamente neutralizado pela presença divina. Que o passado não tenha poder sobre o presente. Que aquilo que foi tentado não determine o que será vivido. São Bento, interceda para que esta mulher seja preservada espiritualmente em todos os ambientes onde estiver. Que sua casa seja mantida segura. Que seus caminhos sejam guardados. Que suas decisões não sejam influenciadas por nada que venha das sombras. Que Deus a acompanhe em silêncio constante, garantindo proteção integral e contínua. Que o Senhor, justo e soberano, atue de maneira definitiva em favor desta mulher, encerrando qualquer ação espiritual negativa direcionada a ela. Que nenhuma bruxaria, feitiço ou magia obscura tenha efeito agora ou no futuro. Que toda tentativa seja anulada completamente. Que nada volte a se levantar contra sua vida por meios ocultos. São Bento, leve esta oração diante de Deus, para que esta mulher permaneça segura, protegida e guardada sob a luz divina. Que o mal não encontre acesso. Que o inimigo não encontre brechas. Que a presença de Deus seja constante, silenciosa e absoluta. E que assim, sob a vigilância do Altíssimo, esta mulher siga seus dias com serenidade interior, confiante de que nenhuma ação contrária ao bem prevalece quando Deus está à frente de tudo. Fiel servidor do Deus Altíssimo, esta mulher se coloca diante da presença divina com humildade interior, reconhecendo que todos os dias surgem pensamentos insistentes, desejos confusos e impulsos que tentam desviá-la do que é correto. Nada disso é invisível aos olhos de Deus, que conhece o íntimo com profundidade e justiça. Por isso esta oração se eleva em confiança, buscando a intercessão daquele que soube manter vigilância constante sobre a própria mente e sobre o próprio coração, mesmo quando o silêncio era atravessado por sugestões contrárias ao bem. Diante de Deus, esta mulher reconhece que as tentações não chegam sempre de maneira clara, muitas vezes surgem disfarçadas de alívio imediato, de falsas promessas, de caminhos que parecem mais fáceis, mas que carregam consequências profundas. Que a intercessão de São Bento alcance o trono divino, para que a mente desta mulher seja guardada contra esses impulsos repetidos que tentam se instalar no pensamento, criando confusão, inquietação e fragilidade interior. Que nada do que conduz ao erro encontre espaço duradouro dentro dela. São Bento, que soube disciplinar os pensamentos e manter a atenção voltada para Deus,
acompanhe esta mulher nos momentos em que o cansaço emocional tenta abrir brechas. Que Deus atue de maneira silenciosa e constante, preservando a clareza mental e afastando sugestões que conduzem ao pecado. Que cada pensamento desordenado seja interrompido antes de criar raiz. Que cada impulso contrário ao bem seja neutralizado antes de ganhar intensidade. Que o Senhor, conhecedor das batalhas interiores, proteja esta mulher das armadilhas que surgem quando a solidão pesa, quando a rotina se torna exaustiva ou quando antigas inclinações tentam retornar. Que Deus mantenha sua mente firme, direcionada para escolhas corretas, sem permitir que desejos desordenados dominem suas decisões. Que nenhuma tentação diária consiga se transformar em ação, palavra ou hábito prejudicial. São Bento, intercessor atento, esteja ao lado desta mulher quando pensamentos insistentes tentarem se repetir, quando imagens, lembranças ou ideias tentarem ocupar espaço indevido. Que Deus estabeleça uma vigilância constante sobre sua vida interior, mantendo distância segura de tudo aquilo que leva ao afastamento espiritual. Que o discernimento esteja presente em cada instante, protegendo-a de enganos sutis e justificativas perigosas. Que o Altíssimo preserve esta mulher de sentimentos de culpa antecipada, de autocríticas excessivas e de julgamentos internos que enfraquecem a serenidade. Que ela não seja dominada por medo de falhar, mas conduzida por confiança silenciosa na presença divina. Que Deus a mantenha consciente de que pensamentos não definem quem ela é, e que aquilo que tenta invadir sua mente não possui autoridade sobre sua identidade. São Bento, exemplo de vigilância contínua, interceda para que esta mulher seja protegida nos momentos mais comuns do dia, quando a atenção relaxa e as tentações costumam se aproximar com mais facilidade. Que Deus esteja presente nas pequenas escolhas, nos detalhes aparentemente simples, nos instantes em que ninguém observa. Que nada contrário ao bem consiga se infiltrar nesses espaços. Que o Senhor preserve esta mulher de hábitos nocivos, de repetições que afastam da verdade e de caminhos que parecem inofensivos, mas conduzem ao erro. Que a mente permaneça alinhada com valores justos, com pensamentos claros e com decisões coerentes. Que cada dia seja vivido com lucidez interior, sem ser dominado por impulsos passageiros. São Bento, protetor contra enganos do pensamento e da alma, acompanhe esta mulher quando a tentação se apresenta de maneira insistente, tentando desgastar a resistência interior. Que Deus a ajude a atravessar esses momentos com serenidade, sem permitir que a inquietação tome conta. Que a presença divina seja mais intensa do que qualquer sugestão negativa. Que o Altíssimo estabeleça limites claros dentro da mente desta mulher, impedindo que pensamentos impróprios permaneçam, retornem ou se fortaleçam. Que tudo aquilo que tenta afastá-la do caminho correto seja interrompido com suavidade e firmeza. Que a paz interior seja preservada, mesmo quando as tentações insistem em retornar. São Bento, leve esta oração diante de Deus, para que esta mulher seja guardada diariamente contra tudo aquilo que tenta conduzi-la ao pecado. Que nenhuma tentação consiga dominar sua mente. Que nenhuma sugestão contrária ao bem encontre espaço para se desenvolver. Que a presença divina seja constante, discreta e eficaz. E que assim, sob o cuidado do Altíssimo, esta mulher siga seus dias com tranquilidade interior, clareza mental e segurança espiritual, sabendo que Deus vigia cada pensamento e conduz cada passo com sabedoria perfeita. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.